I do Então, believe. alguém tem que se manifestar em algum momento, um profeta, digamos, declarar que o que está acontecendo está errado. I do know that. Eu sei, porém, I do believe. I do know acredito that injustice cannot e always sei prevail. que I do believe that in my heart and soul. Injustice cannot always a prevail. injustiça não pode sempre estar do lado de cima. Dr. King said the Dr. King arc falou que of the moral universe a arte de is long, o arco de but um it bends toward universo justice. moral é muito comprido, mas já tende rumo à justiça.